verdade. É antes o assassinato que faz a emoção arrebentar em nós. Como ondas. Seus portos são um teatro repetido de crimes. A explicação é fácil. Mas numerosas são as crônicas em que se revela que o assassino era um marinheiro. Falso ou verdadeiro? Nunca saberemos. E sendo falso, o crime tem ligações ainda mais estreitas com o mar. Dizendo que anda com a dona do bar da Jana. E pra beber? Por enquanto eu não tô com sede. E então? Meu irmão tá ou não tá? Que tal um jogo de dados? Não, cara. Tô fora. Mas já ouviu falar nas regras? É claro que se comenta. Mas não sei se é tudo que se diz. Não vai tentar a sorte boa? E qual é a boa? Depende do time que você joga. Acho que eu vou deixar para outro dia.
Conta meu irmão, eu. Lá está ele com a minha mulher. Então quer dizer que você não se importa, hein? Você não acha que existem coisas mais interessantes para se preocupar? Depende do gosto do freguês. Por mim, jogamos já. Antes que teu irmão te faça mudar de ideia. Tem um negócio para você. Mas é particular, tá lá daí. Mário é parte da mobília do lugar. Maconha. Chegou. Quanto? 2 quilos. 2.000. Fechado. Quanto? Assim que eu conseguir tirar a mamba do navio. Vai lá, o Robertão tá te esperando. Gil! O que foi? Fica ligado que o cais é barra. É preciso desconfiar. De quem? Tá se borrando, é? Não é que às vezes... Às vezes o quê? Quem tá pegando? Eu não tenho culpa nenhuma se minha irmã não pôde vir. Depois você devia estar bem ocupado com a tal morena com quem você ficou dançando a noite inteira no forró. O que você tem com isso? Só dancei com a... Ah, só dançou! Olha aqui, ó. Eu não sou casado com a tua irmã, ouviu bem? E você não tem nada com isso. E por que você não deu jeito pra ela vir, hein? Fala, porra! Não deu, Gil, não deu, entende? Não deu! Merda. Ah. Não fica assim. Não deu pra minha irmã vir. Olha pra mim. Você não me acha parecido com ela? Ela disse que se eu fosse mulher, ia ser igual a ela. Só tirar a sobrancelha, dar um corte. Quando eu me fantasio de drag, eu fico com a cara dela. Chamava quando eu era criança lá em Tunina. GG. Depois que eu cresci, começaram a me chamar de Geni. Cara, o Chico até fez uma música tirando uma da minha cara. Mas eu tenho ela como se fosse minha. Afinal, não é qualquer um que tem uma música, não é? Canta um pedaço pra mim. Gente, só a nossa magia.
faz hoje um calor insuportável. E os jornais publicam um total de 456 vítimas da epidemia do cólera. Cada vadio que aperta nos braços, a minha ternura e os meus beijos apaixonados nas cabeças que acariciam, que cubro docemente, não são mais que uma espécie de reconhecimento e admiração misturados. Depois de tanto me ter isolado com a solidão em que a minha singularidade me encerra, será possível? Será verdade que os tenha nus? Que aperte contra o meu corpo esses rapazes a quem a audácia e a dureza erguem tão alto e a mim? Derrubam-me, pisam os pés. Não quero acreditar. Meus olhos lacrimejam. Lágrimas de agradecimento a Deus que me concede tal felicidade. As minhas lágrimas me eternecem. Me derreto com a sua água nas próprias faces. Rolo e me derramo em ternura pelo chão onde pisam esses rapazes. Gostaria tanto. Um desejo tão ardente que Kerrelli fosse mais um vadio. Cairia aos seus pés, beijando os seus calcanhares. E ele então cuspiria em minha face e, me tratando por você, esmagaria minha honra. Minha vulgaridade é real. Me concede todos os direitos. A minha vulgaridade. Yoyo, companheiro, quer um cigarrinho? Não preciso que me paguem o cigarro que fumo. Ela é nervosa. Olha aqui, Theo, eu tô cansado da tua porrinhação. Me deixa sozinho, cara. Tudo bem. Eu deixo você ficar aí pensando no teu pivetinho. Não é da sua conta. Ei, baixa a bolinha aí, cara. Baixa a bolinha que nessa nossa idade o sangue ferve bem rapidinho. Só te fiz uma perguntinha. Você acha que todo mundo aqui não sabe que você gosta da fruta? Não é esse cara, tô namorando a irmã dele. E quando ela não vem, o franguinho faz bem o papel, né? Ele é meu amigo. Ah, nem fudendo, filho da puta. Calma, calma, boneca. Solta, solta. Calma, boneca. Olha aqui, ó. Um dia eu perco a cabeça. Esse é puto. É. O secretário do Alba. Thank you.
sabia? Você pensa que assusta todo mundo, não é? Mas eu não tenho medo. Tem tido notícias do Tony? Tá com medo de morrer, hein, mauzão? Para com isso! Não gosto quando você fala assim. Já deve ter se esquecido do que você fez pra ele. Não é coisa que se esqueça. Por que você não manda prendê-lo de novo? Você pode. Sem motivos não dá! Adoro você porque é policial! Não sei se eu ia gostar se fosse um civil. Mas você é tão bonito. A tua profissão lhe dá um tom de nobreza? Um ar distante? Que te deixa ainda mais lindo. Ai, os tiras são todos lindos. Lindos. Mesmo os mais feios. Ai, como pode um tira ser tão lindo? E tão rico. O que é que você tem, hein? Você tá passando mal ou tá apaixonado? Porra! Você tá um chato hoje, hein? Desculpa. Foram beijinhos de amizade, eu queria te alegrar. Ah, me deixa! Você não consegue parar de pensar no Tony, não é? Escuta! Você pensa que tira no sente cagaço, hein? Tudo bem. Eu vou vigiar o Tony de perto pra você. Vou saber de tudo pra te contar. Tudinho. Não fica assim, vai. Sai! Não precisa chegar tanto. Já te disse que ninguém desconfia que você trabalha pra mim. Portanto, fica longe! Mas aqui dentro? Aqui dentro ninguém tá vendo. Ninguém! Chega! Vai fazer o que você tem a fazer, porra! Eu sei! Não precisa me mandar! Dedé! Que é, hein? Fala! Confio em você, menino. Tudo bem. Tenho a certeza que vai fazer o possível para saber o que se passa. Confio em você. Ninguém deve saber que você trabalha pra mim. Ninguém deve saber que eu venho ao seu quarto. Certo? Posso contar com você? Já fechou? Já. Tá certo. E então? Não vai querer jogar hoje? Ou a patroa te agrada mais?
Se perder... Já sei. Tem certeza que está preparado? Pra ganhar. Vamos. Sem beijo, cara. Tá brincando? Baixa as calças. Vai devagar. Que eu nunca... Vai querer que eu acredite que é a primeira vez? Pode crer, garanto. Vê se não vai me arrebentar, ô negão. Que foi, cara? Pensa que eu não vi você roubando nos dados? Na posição. Mentira! Preferi a tua mulher. Vira aí. Música. Música! Assassinado noite passada. E ele diz o quê? Nada, como sempre. Se pulha! Vocês são como Caim e Abel. Desde crianças. Parece uma doença. Você está tão estranho desde que chegou.
Relaxa. Veja a mamãe, né? Tá precisando de carinho. Preciso beber mais, é isso? Tenente, relaxe. Tem um trato? Mandarei lavá-lo. Depois você apanha comigo. Não sabe que é proibido deformar a boina? Gosta de parecer vadio, não? Merecia uma punição. Já usou leus, tenente? Eu mesmo lavo. Use este. Que você não deve saber lavar roupas. Deve mandá-las a uma negra para que lave e passe também passar. Não conheço nenhuma lavadeira, tenente. Sou eu mesmo quem lava as minhas roupas. Então, já que trabalha tão bem, talvez você pudesse ser meu ordenança. Não me importa. Só que aí eu não posso ser mais promovido. Não se preocupe. É por uns tempos. Tratarei para que esteja bem. Hoje não posso começar. Tenho que substituir o camarada assassinado na sala de máquinas. Não precisa fazer esse serviço pesado se não quiser. Vai ser um prazer, tenente. Peço desculpa se incomodo. Meu tenente... É uma excelente ideia. Tenente... Nunca notou nenhuma atitude ambígua entre o Maruja assassinado e algum companheiro? Como é que se reconhece essa ambiguidade? O que me interessam as relações externas desses rapazes. Mesmo que o marinheiro tenha sido assassinado no decorrer de uma aventura equivocada, eu não posso controlar meus homens noite e dia. Claro, tenente. Mas é que isso se comenta. O senhor deve estar brincando. Não vigio meus homens. E tenha certeza de que se esses homens têm relações com criaturas odiosas como essas, não saem por aí se gabando disso. Seus encontros são secretos. E é assim que desejam que sejam. Essas personagens repugnantes têm uma organização maravilhosa. Faça bem. Ai, calor da porra. E essa água suja aqui, pra que é? Pra tua sopa? Não, é pra eu me barbear. Ah, desculpa, eu fiz confusão. Eu acho que vai ser difícil a gente levantar essa sopa. Então vamos ter que apertar o cinto. Os legumes estão sumindo aqui ultimamente. Eu acho que não procuramos um lugar certo. E será? Nessa altura vai ser difícil encontrar alguma coisa que preste. Já deve estar tudo podre. Acho que não, hein, meu irmão? Ah, o que é que se pode fazer, homem? Não, vamos falar a verdade. O que é que se pode fazer se tem uns caras que gostam disso? Gostam de engolir por... Tá procurando, Entel? O que é? Quer me fazer cagar de tanta humilhação, é isso? Não, é nada disso. Eu não quero te ver cagando. Eu prefiro impedir que você cague. Aí, ó. Se você quer me engolir, cara, eu não me importo de ser engolido, garotão. Então vai. Não perde a oportunidade, vai, anda! Vamos! Estão gostando, né? Vamos! Quem se habilita? Qualquer um! Vamos!
os machos! Gosto de ver minhas hemorroidas, né? Vamos! Enfim, da merda! Opa! Se liga, malandro! Se você tem história com o Theo, isso não desrespeita ninguém. Nunca conseguiu me comer. É isso que te dói, seu filho da puta! Vamos lá, Bernie! Raios! Por que que não enfiei a mão na cara dele? Puta que pariu, eu sou mesmo um frouxo! Que merda! Deveria ter enfiado a mão na cara dele, senão... Senão ele não vai me deixar em paz nunca! E afinal de contas, eu sou um macho. Nós dois não, nós somos amigos de verdade. Você é o meu mano. A gente faz o que a gente quer, temos esse direito, estamos em família. Agora ele é uma bichona filha de uma puta. Para de beber. Ah, bebe, fica quieto. O cara não tem culhão, é um rato. É um rato, eu vou matar ele. Mas de quem você tá falando? De um sacana aí, de uma bichona. Já já você vai conhecer esse aí. Mas ele não vai mais chatear a gente, não vai. Para de beber. Eu não gosto de ver assim. Thank you.
canalhas dizem. Sabe o que acontece? A gente se fode na mão desses filhos da puta. Mas que é bom, né? Mas o amor excessivo é puro. Um amor tão grande transtorna os órgãos e todas as profundezas. E o que sobe à superfície causa náuseas. O que é que você falava? Nada, meu amor, nada. Falava sobre o amor. Como é difícil conhecer os caminhos do amor, não é? Não nos resta surpresa alguma. Apenas a confirmação secreta do que realmente pressentimos. Está complicado, hein? Deve estar nos dias. Normal, são irmãos. Dois monstros horrendos. Você o conhecia, você sabe quem o matou. Com certeza, todo mundo aqui se conhece. Só que não era meu camarada. Foi como o outro, o pedreiro Jouturo. Pode muito bem ter sido o mesmo tipo. Que pedreiro? Não sabe do assassinato? Ontem à noite? Na construção. Um tipo pedreiro também, chamado Theo. Quis se engraçar pro Boiola e ela ficou louca. Você conhecia o cara pra saber se ele era Boiola? Eu não preciso conhecer. Boiola a gente vê de longe. Acho que você não deveria falar porque não sabe. E qual é? Tá magoado? Imundo, invertido! Deixa esse rapaz pro dono de hotel! Imundo, sacana! Olha isso, as rodas de chuva, ok? Linda figura assim! Um rival que toma no cu de montão! Vem cá! Salve a casa do nome, ele voltou! Não pede a coragem. Chega, porra, chega. Não trate assim teu irmão. Tá certo que ele não é o que parece, mas não se meta com ele. São de universos diferentes, meu irmão. Felizmente existem os viciosos. Isso permite esses mal-engendrados conhecer o amor. Vamos lá. Vem. Vem que eu vou tratar das tuas feridas. Então, como é com o Nonô? Que foi? Tá querendo substituir o Nonô? Hein? Fala, porra. Foi o que eu perguntei. Não te interessa. Isso é negócio meu e dele. O que é que você quer? Você sabe o que é. Não sabe? Não sei não, tira. Mas... posso imaginar? Sem defesa nenhuma.
quiser, eu não tenho arma nenhuma. Se quiser me matar, cara, eu não posso fazer nada. Eu não queria te fazer mal. O que você faz com o Lulu é problema seu. Você faz com o teu cu o que você quiser agora. Não precisa dar uma de valentão. Não precisa me gozar por isso. Não queria te gozar. Perguntei se eu poderia substituí-lo. Nunca gozei de ninguém. Pode perguntar ao Nuno. Você é da Marinha. E nós temos visto aqui dentro muito marinheiro que anda ralando o kibe. Mas isso não os impede de continuar a ser homens. Faça o que te dá prazer, homem. Eu fui pra cama com o Nuno, não minto. Mas não se engane. Eu gosto é de mulher. Não acredita, cara? Não tô falando o contrário. Só sei que ele te enrabou e isso você não pode negar. Tá legal? Ele me enfiou, mas... Não precisa me alugar com esse texto e também não precisa ficar me dizendo que é homem. Tenho certeza de que é. Se fosse um panaca como tantos outros, teria fugido da porrada. E não fugiu? Escuta. Somos dois homens. Falamos como nos apetece. Você foi pra cama com o Nonô e isso não é crime. O essencial é que ele te fez gozar. Não me diga que você não gozou. É. Tá vendo? Que mal há nisso? O Nonô deve ter gozado legal. Também. Com essa bunda linda que você tem! Como outra qualquer! Não! A tua é especial! Deixa pra lá, porra. Então! O Nonô te fez um serviço direitinho? Por que você insiste nisso? Tá curioso? Vai lá e pede pra provar! Vai, responde! Ele faz bem o serviço? Aqui dentro ninguém tá olhando! Tá bem? Ele não se saiu mal. Tá contente agora? Só de falar disso, tô com tesão. Não acredita? Vê. Vê se não é verdade. Pega aí, vai. Tá legal. Gosta? Não me interessa. Seja grossa ou fina, eu não me engano. Ao contrário, tem a mesma bundinha que ela.
Se fosse a tua irmã aqui, juro que se fosse ela, nem queira saber quantos beijos ele daria. Pena que não é a sua irmã. Verdade, palavra, você parece uma boneca. A tua pele parece de mulher. O que é que foi? Não. Tá com medo? Não. Então o que você achou que eu ia te fazer, hein? Não se sente seguro com um cara como eu, hein? Por quê? Claro que me sinto, senão eu nem viria. Não parece. Preciso que você procure o Roberto. Ele e seus cupinchas poderão me tirar daqui. Vai. Faz por aqui uma criatura tão indefesa? Não, meu Deus, o que faz? Pode guardar isso aí, garoto. Não tô pra violência hoje. Melhor que não esteja mesmo. Fica calmo, garoto. Tô procurando outra coisa. Ah, desatenda. Calma aí. Então a gente dá uma voltinha lá dentro da fortaleza, hein? Deus me livre. Mas você veio de lá. Ah, agora. Esse é problema meu. Você é irmão do Roberto? Sou. Por quê? Acho que você pode me ajudar. Eu tenho um amigo que precisa muito falar com ele. E quem é esse amigo? Eu não posso falar. Então nada feito. É Gil, pedreiro. O que matou o companheiro? Você não devia andar com um tipo desses. Mas não é quem você pensa. Então? Tá bem. Eu posso arranjar um encontro. Mas antes eu quero ver o cara. E aí? Tá legal. Vem comigo. Fica aqui. Gil! Gil! Já voltou? Me disse que é o irmão do Roberto, tá aí fora. Vai buscar o homem, vai, vai. Pode ficar tranquilo. Não leva jeito pra cagueta. Eu só não sei como você vai se arranjar. Tem que sair daqui. Se tivesse grana suficiente, eu dava um jeito de te passar pro Paraguai. Conheço o pessoal de Foz. Até já trabalhei por lá. Vem cá, você é mesmo o irmão do Roberto que frequenta a casa do Nonô? Sou. Eu também conheço bem o Nonô. Sério? É um deles, então? Tô dizendo. Por quê? Será que ele vai poder me ajudar? Eu vou falar com ele. Lá a gente resolve o que se pode fazer. Pode contar comigo, cara. Agora me diga. Por que foi que acabou com o Marujo? Não foi ele! Palavra, não fui eu. Eu não posso te dizer quem foi, eu não estava lá pra saber. Mas juro pelos meus pais que não fui eu. Mas o jornal disse que foi você, com toda certeza. Acreditante. Eu acredito em você. Mas os homens acharam teu isqueiro junto do cadáver. Seja como for, é melhor ficar escondido. Nem tinha me dado conta que perdi meu isqueiro. Viu só? É melhor continuar escondido. Isso é legal, como é mesmo teu primeiro nome? Jorge. Mas pode me chamar de Jô. Isso é legal. Valeu, cara. A Regina, por exemplo, ela não se toca que não se usa mais aqueles caracolizinhos da testa. Como elas são ridículas. Sabe o que elas imaginam, meu amor? Que os clientes gostam do gênero puta. Só que muito pelo contrário. Você tá me ouvindo? Aham. Então,
Está complicado, hein? Eu e o Jô, a gente é assim porque a gente é assim. Sempre foi e sempre vai ser. Isso me incomoda, sabia? Eu não tenho motivo nenhum para esconder. Essa tua semelhança até me torra. Chega! Eu já disse que não tem remédio. Desde criança éramos assim e todos confundiam a gente. Olha aqui, Roberto. Eu tô farta das tuas porcarias, tá entendendo? Farta! Chega! Não existe porcaria nenhuma. Nós somos irmãos. Porcaria sim, meu querido. Disse muito bem. Juro que eu nasci ontem, é? Eu dirijo uma casa dessa há tempo suficiente para saber o que se passa nela. Não faz outra coisa senão olhar pro outro. Eu já nem existo, eu não sou nada. Em que me transformei entre os dois? Fala, responde! Você ri, né, meu bem? Vai rindo. Você fica nos olhos do seu irmão, do seu Jô. Não é assim que ele se chama? O Robertão fica nos olhos do seu Jô. Chega, mulher, isso não são coisas que se digam. Vocês vivem um no outro. Chega, mulher! Naturalmente não é lugar pra mim, né? Em que me transformei entre os dois? Pra viver entre os dois eu não posso. Eu tô muito gorda! Fala! Fala, tô muito gorda! Fala! Te amo! Eu não posso falar o que você quer ouvir. Você dramatiza tudo! Quando eu vejo os dois, eu fico infeliz. Tenho medo que eu não seja livre, entende? Você falou em porcarias agora há pouco, hein? Estou farta das suas porcarias? Que porcarias? Por que porcarias? Por que porcarias, porra? Eu disse por dizer, não tem importância alguma. Eu estou infeliz. Se mandar pro Paraguai ou pra América. Hoje em dia qualquer um vai pra América tentar vida como faxineiro. Eu mesmo tenho um amigo que mora em Chicago há mais de 8 anos. Começou assim. Hoje em dia é chefe de um restaurante. Tá muito bem. O que é que você tem a perder? Se fizer um roubo, não vou nem ligar, cara. Isso não é nada comparado ao teu crime. Até eu, se não fosse marujo, não sou. E portanto nada posso fazer. Mas posso arranjar indicações. Porque você é um cara legal. Eu não me importo de trabalhar, fazer um roubo, mas onde? Onde? Conheço a ocasião certa, meu amigo. O tenente do navio vai amanhã à tarde ao banco depositar uma grana violenta. Antes ele costuma passar por um banheiro público, ó. O cara gosta. Você chega, aponta pra ele e o marido entrega tudo. Tenho certeza. É um mole. Tem certeza que o tenente não vai reagir? Já te disse que o cara é um panaca. Até é robusto. Mas na hora da briga, ó. Certo. Vai por mim, gente. Tudo bem, fechado. Passa pra cá essa valeta, eu te corto! Anda, eu te corto!
Vem me cortar. Solta essa maleta. Passa pra cá essa maleta. Falta, eu te mato. Você embarca essa noite às 10. Curitiba, Nova York. Felizmente encontrei você no meu caminho, Jô. Você tem que dar um jeito de fugir sem que te apanhe. Agora jura. Jura que não vai dar colinha nos dentes se te pegarem, cara. Não se preocupe, cara. Eu te conheço. É bom. Então parta essa noite. Tem que fugir. Mãe, me custa muito te ver partir. Palavra. Eu gosto muito de você. Eu também gosto muito de você. Mas a gente vai se encontrar. Eu vou te esquecer. Isso é da boca pra fora. Não pense assim, não sou desses. Certo. Não me esquecerá jamais. Já disse que não. Estávamos nos tornando dois sócios do caralho, hein, meu? Fomos com pinchas logo de cara. Espero que nada te aconteça. É pena. É pena o quê? Não sei. Digo que é pena, não sei. É pena que se perca. Mas não vai me perder. A gente se vê. Eu mando notícias. Eu te procuro quando o teu alistamento vencer. É verdade que se lembrará de mim? Palavra, Jô, é pra vida inteira. Parecemos dois namorados. Você é legal. Se deixa beijar sem reclamar. Somos amigos. Temos esse direito, não é? Você nem reclama, cara. É preciso que você seja meu comparsa. Pra sempre, entende? Uhum. É uma pena a gente não poder ficar pra sempre juntos, né? Mas a gente vai se encontrar. Eu nunca vi um cara, sabia? Você é o primeiro. Verdade. Palavra. Eu gosto muito de você. Eu também. Acabo de ter uma aventura em que se empenhou parte interessante de mim mesmo. A minha afeição pela vítima. Sem fazer uma espécie de pacto com o diabo, a quem não abandono nem minha alma, nem meu braço. Mas sim algo igualmente precioso. Um amigo. E você pega.
seria poder ter disputado com Kerheri, minha Vanessa. Teria finalmente a oportunidade de revelar minha coragem. Denunciá-lo? Estranha pergunta. Diria assim. Você está doido? Jô, guarda o canivete, não contarei nada a ninguém. Ele diria. Passa pra cá, passa, tem nada de histórias. Não. Eu diria. Se reagir, eu te corto. Ele me ameaçaria. É? Então me corta. Joga o canivete ao chão. Mas assim o heroísmo fica desconhecido. Subjugado, ele golpeia alucinadamente. Porque se ele me mata, morro estupidamente em um mictório público. Não. Guerreiro golpeia. Mas falha. Devido à emoção. Apenas me fere suavemente. Ao regressar a bordo, eu não daria o menor sinal de que Kerheri era o autor. Provaria, assim, o meu sublime amor. Então, quem é o melhor? São diferentes. Como assim? A tua é pesada, grossa, um pouco deselegante, mas vigorosa. Pois pouco me importa, mulher. Pouco me importa. Volta aqui! Volta aqui! Filha da puta! Em poucos dias, zarparemos. Sentirei muita saudade. Paz. Chegou. Fala, mulher. É verdade o que me diz? Não me engane. Eu não te engano. Só conhecerei a paz possuída por ele. Mas de tal maneira que, atravessado, me conserve estendido sobre as suas coxas. Como
começamos em Curitiba. Isso é muito legal. Nós todos somos filhos da terra, somos artistas curitibanos. Estamos muito felizes com a presença de vocês. Sempre no nosso espetáculo, não só no nosso, no meu, esse é o do Hélio, no do João Luiz, que está aí presente hoje. Né, João? A plateia curitibana é bem, bem frequentando os nossos trabalhos. Isso demonstra o carinho de vocês conosco. Né? Muito legal. Fico emocionado por isso. Eu queria agradecer a presença dos meus colegas, né? Aqui a Leonora Greca e o Vanderlei, que são, né, os primeiros bailarinos do Teatro Guaíra. O Leopoldo Valdessar, que é um cenógrafo, que sempre trabalha conosco também. Muito obrigado. Até o próximo. Até a próxima. Muito obrigado. Contamos com a colaboração de vocês. Muito obrigado. Obrigado.